Boa noite, meu caro. Dopas, boa noite. Fala no microfone, Dopas. Dopas, fala no microfone. Estamos em direto. Estamos em direto, D.O.P. Agora. Português, please. Naquela câmera, D.O.P. Esta câmera. Dopa, estamos em condições? Boa noite. Moçambicanos, pretos, mulatos, ladrões, brancos. Alright. Yeah. It's me, the king. Yeah. Seja bem-vindo. Pela primeira vez, Dopa está aqui no nosso programa. Está aqui na nossa primeira na nossa televisão. Essa aqui é Mega Rádio Televisão. É pela primeira vez. Qual é a sensação, Dopa? Pela primeira vez na televisão Mega TV. É frio, luzes. Todas as televisões têm frio. Alright. Exatamente, Dopas. Veja aqui a ver o nosso primeiro vídeo, que é Olhos Sonhadores. O que é que o vídeo te diz? Qual é a lembrança que tem deste vídeo? Você está a tentar mesmo, né? Exato. Eu quero saber de ti, né? Aquele vídeo me envergonha. Me envergonha é porque... hoje eu sou muito mais maduro daquilo que era antes. Alright. Mas me traz uma lembrança que... mas primeiro, deixa eu falar daquele contacto ali, do coisa que estava ali. Não, deixa o contacto. O contacto é para depois. Não, mas tem que mudar. Tá bem. Aguarde. É só comentar sobre o vídeo. I told you that she gotta change. Tem que mudar. Vamos mudar, ok? Continuando. Tem que mudar. Continuando. Eu não vi ainda. Não, vai continuando. Mas isso vai me incomodar enquanto não estiver ali. Peço à produção que desligue a tela, está na frontal, para não nos atrapalhar aqui. Não, está a atrapalhar a mim aquele número não estar ali. Alright, Dopas, continuando, né? O número. Fala sério. Sim. Acho que vamos ter uma entrevista assim. Ok, produção, peço que mude o número do telefone, número do contacto, esse aqui é. Ponha o contacto aí do D.O.P. Para assim podermos interagir melhor. Thanks. Pode ser? Ok, já está, Dopas, vamos continuar. Vamos agora, já quero ver aquela tela de... pode ligar a tela de volta. Ok, é para já. Foi rápido a desligar, mas... oh, yeah. Ok, Dopas, alright, D.O.P., estamos em direto. Mas é que I'm for real, eu sou um gajo real. Tá entendendo? Então eu não quero... I understand you. Time is money, alright? Perguntaste-me? Eu queria saber, nós entramos com o primeiro vídeo, que é Olhos Sonhadores. O que é que o vídeo te diz? E falaste o que... o vídeo me diz que eu era infantil e tinha um crush. Na altura chama-se... chamava-se, não era na altura, até hoje chama-se Alright. Crush. Como é que eu posso explicar? Crush, tu sabes o que é crush? Crush é um amor infantil. Ok. Mas eu não vi nada de contacto ainda. É pra já, Dopas, é pra já. Vamos conversando, então o número vai aparecer, tá bem? E ainda, vocês estão uma dificuldade, porque ainda estamos na primeira pergunta. Produção, peço que coloquem um número aí. I don't understand. Pode ser? Tem entrar o um número, tem entrar. Tem entrar? A pessoa não sabe escrever. D.O.P. Não sei o que. D.O.P. estamos em direto. Yeah. Vamos às questões. Estamos em direto, mas números... eu também sou direto. Você quer que eu seja direto e simples? Yeah. Olha, eu sou um gajo mais direto que você, okay. Pode encontrar na 84. Tua vida. 84. É para eu dizer. Um minuto só. Deixa aqui eu ver no meu telefone. Peço
Exato, Diop. Mas vocês ficaram a semana toda a ligar para mim, não conseguem ter o número ali hoje. Há poucos minutos ligaram para mim, não tem o número ali. Diop, estamos em direto, Diop. Ok, vamos lá na resposta. Sim, eu queria saber, passamos o primeiro vídeo, que é Olhos Sonhadores. O que é que o vídeo... Aquele vídeo representa? Representa um amor que eu tive. Crush é aquele amor de infância. All right. É uma mulher muito bonita, por acaso. Isso aí não é joke. Ok. Não é brincadeira. Yeah. É uma moça que... Oh. É uma moça chamada Nadia. All right. Eu não sei se é clara ou é mulata, já não me lembro, já passa mais de 20 anos. Que ideia. Ok, ok. So? É uma mulher altamente linda. Ok. Não tenho notificações do paradeiro dela, mas até hoje ainda toca a mão um bocadinho. O coração. E... Não, é uma questão de respeito, não é uma questão de amor, porque eu já tenho minha mulher e não sei o quê, não vou desrespeitar a mulher. Já tenho uma mulher muito bonita e tudo bem. A double D, nesse caso. Ai, tá entendendo? Okay. Então, mas é uma questão de respeito. Uhum. Todos os crushes que nós tivemos, que nós tivemos, tá vendo? A falecida já está a ligar agora. Não me liga agora, mamã. Just never mind. Esquece as pessoas que te ligam, bem? Desculpa por ter esquecido de desligar o telefone. Okay. E agora podemos bater um papo altamente. Exactly. Yeah. Mas não gostaria de voltar para os olhos, senhor. Deus, toca-me um bocadinho, é muito sensível. Ok, então para dizer que essa música toca-te o mesmo... Olha lá, foi a minha primeira música. Ah, é? Tá certo. Ok, qual é a inspiração que tiveste para escrever a letra Olhos Sonhadores? Mas é o que eu estou a dizer, olha lá. Eu acho que a Nádia foi o meu primeiro amor verdadeiro. Alright. Pelo menos de amor de criança, de infância, mas eu até hoje, com os meus 45 anos, com os meus 41 anos, acredito que ela foi um amor verdadeiro. Ok. You understand me? Entende? Yeah. Yeah. Então, eu acho que... Yeah, não há mais palavras. Exatamente, não há mais palavras. Vamos ao segundo vídeo, esse aí que é, produção?